Tem. Chapada que nem tem lá, tem que ser liberada um pouquinho pra mim, cara. Tem que botar outro lá. Ah, segurando demais, nós é uma hora de levar negócio aqui. A primeira dama, como eu comprar um notebook agora, cara, foi 3.500, bicho. Eu tô correndo atrás pra montar ele. Se eu conseguir, eu vejo ele com vocês, né? Aquelas quatro notas. Aquelas formas, sei lá. Aí tem umas multas lá, o contador disse que dá 9 reais por dia. Multa ou imposto? Tá multa com imposto, porque tem um de setembro, né, que tem multa. Ah, pegaram, né? É. Você tem que ajudar mais eu, porque às vezes você fica arrumando ajudando lá dentro hoje, cara, não dá valor não, cara, tem que ajudar. É, não ficaram pra ver, porque o vereador enjoado lá, de dia 9 já foi direto mesmo. Você já era de mão lá, gente. Não, mas era não, não fica mais, era enjoado. Se eu tenho um negócio lá, você ajuda aí, ajuda você, né, entendeu? Porque se a gente... Porque se a gente sentar, conversar, ninguém ganha. Entendeu? Ninguém ganha. Mas eu vou resolver o chefe, tá falando chefe, né? Foi uma cabeleza. Foi a minha prefeitura. Foi o corredor atrás de dinheiro. Não, beleza. Então valeu, qualquer coisa que já... Obrigado, eu te ligo depois. Valeu. Valeu.